agora do Rio de Janeiro, a gente segue para Nova York com a Mariana Jean Giacomo. Hoje de dentro de casa, deixa eu adivinhar, chuva ou frio ou os dois? Ou neve, né? Exato. Neve hoje não, mas talvez, viu? Talvez esteja chegando, porque o tempo aqui, uma chuva muito forte, muita névoa, um tempo nublado, a gente nem acredita que já amanheceu por aqui, viu, Kalina? O tempo muito encoberto por aqui, situação realmente muito feia aqui esses dias, viu? Falando em relação à temperatura. Agora fala pra gente que o Donald Trump, né, o presidente, ele confirmou que um ataque militar matou um líder da Al-Qaeda no Iêmen. Conta mais pra gente a respeito. É isso mesmo, Kalina. O Trump confirmou, então, que um ataque militar dos Estados Unidos matou esse líder da Al-Qaeda, Qassem al-Rimi, que assumiu a responsabilidade pelo ataque à base militar de Pensacola, na Flórida, que acabou matando ali 3 oficiais da Marinha norte-americana. O que ele assumiu, na verdade, foi a responsabilidade pelo planejamento desse ataque, já que o ataque em si foi cometido por um oficial saudita que estava aqui nos Estados Unidos para receber treinamento nessa base militar e acabou entrando atirando ali na base militar de Pensacola no mês de dezembro e foi morto também na cena do crime por um policial. Agora, o Trump, né, além de ter, ele confirmou que esse ataque militar que matou esse líder da Al-Qaeda no Iêmen, mas não deu mais detalhes sobre quando esse ataque aconteceu, nem de que forma, Kalina. E, bom, ontem, né, Donald Trump fez o primeiro discurso depois de ser inocentado no processo de impeachment. Conta pra gente também como é que foi. Kalina, nesse discurso, o Trump voltou a dizer, né, que esse processo de impeachment foi um processo partidário, um processo injusto, que ele não fez nada de errado e que não quer que nenhum presidente dos Estados Unidos volte a passar por isso também no futuro. Ele agradeceu, claro, ao líder da maioria republicana no Senado, Mitch McConnell, disse que Mitch McConnell fez um trabalho incrível, segurou ali orgulhosamente capas de jornais que mostravam, né, as manchetes Trump inocentado no processo de impeachment e aproveitou também para criticar o Partido Democrata, principalmente a presidente da Câmara dos Deputados, a democrata Nancy Pelosi, e o senador republicano Mitch Romney, que foi o único senador republicano a votar pela condenação de Trump em devido a uma das acusações, a acusação de abuso de poder, e assim se tornou, Kalina, o primeiro senador na história dos Estados Unidos a votar pela condenação de um presidente do mesmo partido. E para encerrar, Mariana, hoje tem debate eleitoral aí nos Estados Unidos, né? É isso aí, Kalina, um debate importantíssimo, viu, o debate do Partido Democrata em New Hampshire, que acontece logo antes, às vésperas, na verdade, das votações primárias por lá, que são importantíssimas, né, vem logo depois do caucus de Iowa. E hoje, na verdade, a pressão nesse debate, o foco está no candidato, no pré-candidato Pete Buttigieg, que surpreendeu e venceu o caucus de Iowa, que teve, claro, ali uma série de problemas técnicos, né? Esse resultado está sendo muito contestado, mas ele venceu, ele é um candidato muito jovem, ele tem apenas 38 anos, já foi prefeito de uma pequena cidade no estado de Indiana, cidade de South Bend, e venceu ali, ultrapassou por poucos votos o senador Bernie Sanders, que é o favorito nas pesquisas de intenção de voto entre o eleitorado democrata. Então, foco sobre Pete Buttigieg e, enfim, a gente acompanha então para saber como é que vai ser esse debate de hoje. E olha, Kalina, só uma última atualização, o presidente Donald Trump, mudando um pouquinho de assunto, publicou no Twitter hoje cedo que teve uma conversa muito boa e muito longa ao telefone com o presidente chinês Xi Jinping, disse que ele é forte, esperto e que está focado ali em liderar um contra-ataque ao coronavírus. Disse que sente que eles estão se saindo muito bem, construindo hospitais ali em apenas poucos dias, que nada é fácil, mas que Xi Jinping vai conseguir, vai ter sucesso nessa estratégia, principalmente quando começar agora, quando o tempo começar a esquentar, então fica mais difícil do vírus se disseminar. Então, Trump aí mandando uma mensagem dizendo que está trabalhando com o presidente chinês para combater o coronavírus. Ele acabou de publicar isso agora de manhã, Kalina. É isso aí, informações ao vivo dos Estados Unidos, diretamente de Nova York, com Mariana Janjá.